Olha o João autista aí na fogueira, ó. Não mexe, não faz mais nada. Antigamente ele ia querer mexer na fogueira. Ó, não mexe, tranquilão, sentado, tá vendo? Claro que eu fico de olho direto, não dou mole. Mas olha como é que é bom, já mudou bastante, ó. Deus abençoe, né? Igual eu falo, o processo é lento, mas vale a pena quando você vê o sucesso assim, ó. Tá bom, gente? Aí, o João autista e a sua fogueira. Oi. Oi. Pera aí, eu vou botar mais. Eu vou só estar filmando você um pouquinho aqui pra mostrar pro pessoal. Pra mostrar como você melhorou. Oi. Tá quietinho. Viu? Olha lá. Isso aí. Pera aí, já vou parar aqui já. Hum. Viu? Olha lá, o fogo, hein? Eita. Viu? Aí a fogueira aí, ó. Viu? Aí. Agora vai espantar os mosquitos todos, né, João? Tem bastante mosquito? Aqui, ó. Igual eu já mostrei, né? Aqui tem um morrão ali. Dá pra mostrar pra vocês. Aí lá, ó. Grandão, que é um morro de Noã. Aqui tem muito mosquito. Porque tem muita área ainda de mato. Bom, gente, aquele abraço, tá?